Fala, minha gente, Filipus aqui para começar mais um episódio da nossa série com Workers and Versus. Queria agradecer muito a audiência de todos, convidar aqueles que ainda não são inscritos ao canal para se inscreverem, também conhecerem as demais séries do canal através da aba Playlist. Pessoal, quem tá gostando da série, quem tá acompanhando a série, não esqueça aí de deixar o like, deixar o seu comentário, é sempre muito importante aqui pro canal. Bom, pessoal, vamos lá, atualizações aqui na nossa campanha. Terminamos de fazer, né, a reformulação aqui do nosso centro para fazer o nosso sistema aqui de compra de recursos, de exportação de recursos, né? Na realidade, de importação de recursos lá na fronteira de Singripol. Eu não tô mais fazendo compra automática, beleza? Não tô mais fazendo compra automática aqui. O que que eu resolvi fazer? Ora, é mais barato eu comprar o cultivo, tá? E manter uma exportação forte aqui de bebida, comida e agora também dos produtos têxteis, né? Das roupas. Nós vamos fazer uma exportação de roupa aqui. Então eu tenho que ficar comprando cultivo, tá? Troquei também aqui os nossos caminhões pequenos por caminhões grandes, beleza? Eu vendi aqueles, comprei outros. Comprei bastante caminhão aqui, galera. Na realidade, comprei dois, vendi aqueles dois pequenos. Aqui nós tínhamos cinco, eu comprei mais três, tá? Enchi aqui o nosso depósito, porque eu vou transferir eles pra cá, ó. Pro centro de distribuição grande, para fazer a colheita, né, das nossas plantações. Eu andei colocando mais uns campos aqui em todo lugarzinho que eu encontrei, tá? Aqui não dá para botar porque tem pedra. Mas eu pretendo expandir mais campos para cá e para cá, tá? Só que primeiro, pessoal, eu preciso fazer as nossas estradas aqui de cascalho, tá? Eu vou fazer isso no próximo inverno, beleza? E aí eu vou começar em todas as nossas estradas aqui, eu vou transformar para cascalho. Cascalho é uma coisa que a gente produz, né? A gente já produz cascalho. Então, nada mais justo do que nós trocarmos todas as nossas estradas para cascalho. Terminamos aqui o ponto de helicóptero, que eu não sei como é que chama isso aqui, se é heliporto ou heliponto, né? Enfim, o lugar aqui do helicóptero, tá? E só que eu não vou comprar agora. Vou esperar um pouquinho mais. Eu tô com medo da questão dos gastos ali, tá? Outra coisa que eu vou ter que gastar, eu vou ter que comprar mais quatro caminhões, no mínimo, tá? Quatro caminhões pra gente fazer a exportação aqui, ó. A exportação das roupas, tá? Eu não vou fazer um centro de distribuição para exportar, não agora, tá? Porque eu vou ter que gastar para fazer esse centro, e de qualquer jeito eu vou ter que manter caminhões, porque essas minhas rotas de exportação, elas podem ficar ativas 100% do tempo, entendeu? Porque eu sempre tenho bastante coisa produzida para vender, né? Ainda mais comprando cultivo, assim, da maneira que a gente está comprando, nunca vai faltar. Então eu vou estar sempre exportando, né? Eu só tenho que ver se para roupa eu acho que não vai precisar quatro caminhões, talvez dois caminhões. Mas é uma coisa que é bem lucrativa, tá, minha gente? Bueno, por enquanto é isso, tá? Vou jogando em off aqui. Crime e justiça, pessoal. Estamos controlando, tá? Nosso crime aqui, ó. Estamos julgando os casos. Já tivemos bastante prisioneiros aqui, mas por enquanto não tá tendo mais prisioneiros. Polícia secreta tá funcionando aí. Delegacia de polícia também estão investigando os casos. Os casos estão sendo julgados. E de vez em quando aí alguns são presos, né? Então tá tudo funcionando beleza. Nosso hospital aqui, nossas duas clínicas estão sendo suficientes para atender os nossos cidadãos, né? Igrejinha, aí o pub, sempre lotadinho de recursos, nosso shopping aí também, nosso armazém aí recebendo as nossas importações. Então tá tudo ok, cara. Agora é só jogar, terminar essa parte aqui da indústria têxtil e aí a gente já começar a oferir lucro com isso aqui, tá?
Certinho, pessoal. Terminamos aqui a construção do nosso escritório de distribuição grande, tá? Ele já tá com 20 tarefas, tá? Eu tenho 19 campos de cultivo. Coloquei mais uns aqui, ó, de mod, tá? Que se encaixam melhor assim. São pequenininhos, ó. Coloquei um aqui comprido, tá vendo? Mais um menorzinho aqui e um compridinho aqui, ó. E mais aqueles que a gente já tinha colocado, né? Então, deu 19 campos, mais o silo, deu as 20 tarefas aqui. Eu lotei de veículos, temos 12 caminhões grandes, tá? E investi bastante, gastei bastante dinheiro, mas os nossos lucros estão bons com a nossa exportação, tá? Essa exportação contínua e concomitante com eu não precisar mais comprar diretamente aqui os recursos e ir lá exportar eles, sendo que comida e bebida eu nem exporto mais, né, galera? Porque a gente produz, né? A gente produz ali nas nossas próprias fábricas e agora também eu vou produzir roupa, né, nas nossas fábricas aqui. Então, nossa, vai ficar muito bom isso aqui, cara. Trocar o nome disso aqui, eu tô organizando, né? Aos poucos eu vou organizando. Coloquei aqui armazém roupas e armazém alimentos. E aqui silo de grãos. Aos poucos a gente vai se organizando. Agora também a gente vai fazer uma edição aqui, ó. A gente vai pedir pra eles pegarem. Claro que ainda não tem, né, galera? Ainda não tem. Eu não sei como é que a gente... Essas tarefas, como é que a gente puxa uma pra cima, uma pra baixo? Eu acho que não tem como, né? Eu tenho que meio que... Também não faz diferença, né? Pelo que eu tô vendo, não faz diferença. Mas eu não sei se existe uma prioridade. Não sei, cara. De qualquer jeito, sabe o que eu vou fazer? Eu vou tirar aqui, ó. Vou tirar a Singripol. E vou incluir aqui esse armazém. Nesse armazém, o que ela vai pegar? Vai pegar roupa. Quando tiver, claro que ainda não tem, né? E agora sim, Singripol aqui. Eu não sei se existe uma questão de prioridade, sabe? Pra vir pegar aqui em Singripol só depois que ele verificar se esses armazéns aqui não tem estoque, né? Então aqui sim, eu pego roupa, pego eletrônico, pego tudo, né? O que faltar eu pego aqui. Essa aqui é a moral. Roupa, eletrônicos, comida, álcool e carne. Beleza. E traz pra cá. Porque por enquanto eu botei nessa ordem aqui e funcionou legal. E aqui descarrega. E aqui nós queremos 80%. Tá. Eu acho que é isso. Cara, na realidade aqui é 100%, né? Aqui é 100%. Eu quero que ele encha, né? Só que ele... Os veículos carregarão neste edifício quando o estoque estiver com um percentual menor que 80. Ah, ele mexe. Ele mexe aqui, mexe lá, ó. Tem como eu editar isso aqui melhor? Peraí, deixa 10. E vamos fazer por aqui, então. 80. Tá, beleza. Beleza. Entendi. E aqui, então, fica o 100%, né? Exato. Show de bola. Só deixar rolar agora, minha gente. Só deixar rolar. Tá funcionando tudo direitinho. Já botei a linha de ônibus pra cá, ó. Tá? E... Só falta construir agora a nossa fábrica de tecidos. E aí a gente já vai começar a produzir roupa. Muito bom. Terminamos aqui, pessoal, a nossa fábrica de tecidos, cara. Excelente. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou dividir aqui, tá, o nosso, nossa força de trabalho entre essas duas fábricas dessa linha de ônibus ali, tá? Porque senão eles vêm trabalhar aqui, ó, eles vêm pra cá. Bom, aqui, né, a gente sabia que ia ter que fazer uma alteração aqui quando eu botasse essa fábrica pra funcionar, né? Então vamos fazer isso aqui de uma vez. Eu vou ter que tirar aqui a conexão de água daqui. Vou ter que passar uma pra cá. Então eu vou fazer um... Deixa eu ver.
se eu consigo fazer aqui sem muitas alterações, eu consigo fazer um interruptor aqui. Beleza. Então vem pra cá. E o senhor vai pra lá. Show. E o senhor vem pra cá. Pronto. Talvez eu tenha que... Eu não sei se... Eu tenho uma bomba aqui. Antes disso aqui eu tenho uma bomba. Tá pressurizando aqui, mas eu vou ter que dar uma observada pra ver como é que vai funcionar. E aqui, minha gente, aqui nós vamos botar um pequeno aqui, ó. Vamos botar aqui, ó. Justamente. Acho que aqui vai ficar bom. Deixa eu tirar aqui. Tirar assim. Deixa eu ver. Tomara que ele dê o caimento certinho. Vamos ver aqui. Perfeito. Perfeito. Oh, beleza. Quando tudo funciona assim, fica uma beleza. Gente, com isso aqui, eu não posso mandar construir. Eu vou ter que fazer esses 10 mil aqui, ó. Se bem que eu posso, sim. Eu posso porque não tem problema. Isso aqui não são... É que daí minha fábrica não vai começar a funcionar, né? Mas são 10 mil, né? Vamos poupar. Eu não sei se eu tenho esses 3 toneladas de aço aqui. Vamos observar antes aqui pra ver se eu tenho. Tem, 10. Tá no final, hein, galera? Final do nosso aço comprado com dólar. Tranquilão. Vamos pegar o nosso escritório aqui de construção. Deixa construir o resto. E aí a gente já vai ter a nossa fábrica de tecidos em funcionamento, tá? Outra coisa, já tá tudo aqui com... Ah, eu tenho que configurar os produtos químicos aqui, né? Vamos ter que comprar no automático. Trabalhadores já tá vindo, já tô com a linha de exportação aqui com um ônibus, tá? Exportação de roupa, para ver como é que vai se portar essa linha, né? Qual é que vai ser a lucratividade dela ali e quantos caminhões eu vou ter que colocar. Essa daqui, galera, dá muito lucro e eu tenho que colocar mais caminhões, ó. Talvez eu deveria te fazer uma linha de exportação exclusiva só pro álcool agora, sabe? Uma só pro álcool, para levar esse excedente de álcool aqui. Tem como clonar a linha? Tipo, clonar uma linha? Duplicar ela? Não. É. Acho que eu vou fazer um pouco mais de exportação de álcool aqui. É, no futuro a gente não vai ter nada disso, tá, minha gente? Porque vai ser tudo por trens, tá? E aí os trens vão... Eu pretendo até, inclusive, fazer um escritório de distribuição de trens... É, nessa região aqui, por aqui assim, né? Pra ele cuidar dessa exportação aqui pra mim, ó, dos excedentes. Vou fazer um escritório de distribuição de trem pra cuidar disso aí. Mas vamos lá. E aí, pessoal, de pouquinho em pouquinho eu vou fazendo o asfalto, tá? De pouco em pouco a gente vai fazendo o asfalto aqui na nossa república. Tá na nossa cidade, por enquanto. Lá também eu tô fazendo, ó. Certo? Olha aí. Então, de pouquinho em pouquinho eu vou pegando alguns pontos que não tá atrapalhando, que não vai atrapalhar o trânsito antes do inverno, né? Depois do inverno eu vou começar a calçar toda essa parte da agricultura que vai ser tudo um cascalho. E eu vou expandindo, então, essa questão do cascalho, das ruas de cascalho, pra dentro da cidade, tá? Aos poucos. Por exemplo, primeiro eu tô fazendo assim, ó. Aonde não atrapalha, eu boto pra fazer. Porque o que que gasta, galera? Mão de obra e cascalho. Duas coisas que a gente tem de sobra, tá? Aí depois eu vou começar a mexer nas ruas. Depois não. Logo, logo. É só eu terminar aquelas obras ali da... Começar a exportar roupa. Eu vou começar a mexer nessa estrada aqui, ó. Tá? Só que essa estrada aqui... Eu tenho que fazer uma via secundária, né? Eu tenho que passar uma via secundária, assim, ó, pra não trancar o trânsito. Então é algo mais complicadinho, né? Tem que ir aos poucos aí, cara. Tipo, quero ver se eu pego por aqui assim, ó. Não sei se dá.
Ia tentar puxar uma estrada pra cá, assim, ó. Mas acho que não vai dar, sabe? É, aqui não vai dar. Talvez em algum ponto por aqui eu consiga. Talvez pra puxar por aqui assim, ó. Bem, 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 bem alternativa mesmo, sabe? Aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Algo assim, ó. Um desvio, né, pessoal? Só por agora. Ó. Opa. Vamos lá. Perfeito. Aí eu puxo outra por aqui assim, ó, e aí a gente começa, tá? Isso aqui eu vou fazendo em off, tá, pessoal? Vou fazendo em off. Fazendo esse cascalhamento de toda essa parte aqui. Talvez algumas coisas, alguns pontos, eu me obrigue, tá? Por exemplo, aqui dentro da cidade, ó. Aqui eu não tenho o que fazer, cara. Eu tenho que pagar aqui, ó. Sabe? Em alguns pontos aqui, por exemplo, principalmente essa área aqui, ó, onde eu tenho a entrega dos caminhões aqui, ó. Não posso me dar o lucro, não tenho como eu fazer acesso aqui. Então aqui eu tenho que pagar, cara. Esse ponto aqui eu tenho que fazer automático, né? Eu tenho que pagar essa obra aí. Agora já uns aqui a mais por aqui por dentro, ó, essa rua aqui não tem problema. Essa rua aqui eu posso mandar cascalhar ela toda pelo escritório de construção. Essa aqui não, por causa do ônibus, ó. O ônibus aqui é importante. Aos poucos a gente vai fazendo. Mas legal, eu queria mostrar isso pra vocês, tá? Que eu tô me preocupando com essa parte agora do cascalho nas estradas, tá? Como eu falei pra vocês, coloquei uma linha a mais aqui, ó, de exportação de bebida com dois caminhões que estavam sobrando. Porque aqui a gente tem bastante estoque de bebida. Então, isso é lucro pra nós, né? Falta pouco aqui pra nossa... Olha, já começou até a funcionar. A água já tá aqui. Não tem trabalhador. O que tá faltando aqui pra nossa produção de roupa? Não, já até produziu, ó, galera. 1,3 toneladas de roupa. Olha só, 1,3 tonelada de roupa já vale 3 mil rublos. Doideira, né? Doideira. Imagina quando a gente tiver produzindo bastante roupa. Aí, nossa, o lucro é bem grande. Beleza, minha gente, vou continuar aqui. Beleza, pessoal, olha só. Só pra atualizar vocês aqui na nossa campanha, tá? Tô jogando aqui em off, fazendo aquilo que eu disse pra vocês que eu ia estar fazendo. Melhorando as nossas estradas. Agora o objetivo é cascalhar tudo, tá, minha gente? Tudo. Então, o que eu posso deixar os nossos escritórios de construção, o nosso escritório de construção fazendo, ele tá fazendo. Tá? E o que eu sou obrigado, por exemplo, para não trancar o trânsito, né? O que eu sou obrigado a fazer, eu faço, tá? Dinamizei a nossa linha de comida e bebida de ônibus, tá? Também de roupas e isso deu um resultado muito grande, pessoal. Tudo aquilo que a gente fez, tá? O nosso sistema aqui de importação, tá? Tá funcionando maravilhosamente bem, galera, tá? Tá funcionando muito bem nosso sistema de importação. E as nossas exportações estão assim, ó, bombando. Vocês dão uma olhadinha em setembro, lá em cima. Eu vou até dar um pause aqui, ó. Setembro, tá, pessoal? Não olha pro balanço geral ali que deu 7 mil. Por quê? Porque eu tive que importar veículos. Como eu vou mostrar pra vocês aí, eu aumentei a nossa... Eu comprei ônibus e comprei caminhão, tá? E também mão de obra estrangeira ali, ó. Só de mão de obra estrangeira, isso das nossas estradas, galera. Eu paguei 8 mil rublos e 9 mil rublos em outubro. Mas dá uma olhada lá em cima na exportação. Setembro, a gente exportou 73 mil.
E agora em outubro a gente vai exportar 93 mil. Outubro, eu já tô com um balanço positivo aqui em outubro de 47 mil rublos. Ou seja, estamos pagando o nosso empréstimo em rublo, né? Que a gente financiou algum tempo atrás, aí a gente refinanciou ele. Agora nós vamos pagar, eu não vou mais refinanciar, tá, galera? E no futuro vamos pagar o nosso empréstimo de 2 milhões, né? Que a gente tem que pagar de... dólares, tá? Mas isso aqui vai ficar mais pra frente, eu não vou mais fazer empréstimo em dólar, nem em rublo. Levou o quê, pessoal? 8 anos, minha gente. Levou 8 anos, tá? Pra nós atingirmos a nossa estabilidade financeira, independência financeira, tá? Aumentei, então, aqui os nossos campos, né? Comprei mais caminhões aqui pra... mais 2 caminhões aqui pra... para nossa fazenda. Estamos colhendo muito, muito cultivo, tá? Estamos colhendo muito cultivo, estamos produzindo demais. E para vocês verem ali, a nossa exportação está em 93 mil, cara. Vamos dar uma olhadinha o que, que é que tá dando mais lucro aí na exportação. Vamos pegar esse ano, né? Exportação. Nós já exportamos, pessoal, 703 mil. Ainda assim... a energia elétrica, né? Aí vocês veem por que que é que no início do nosso, da nossa gameplay, eu foquei na independência do carvão e na energia elétrica. Só da venda da energia elétrica a gente tem um lucro de 321 mil, galera. Só na venda da energia elétrica. E eu tô assim, ó, deixando a venda de energia em 80%, tá? 80%. Que aí eu não tenho problemas de variação de tensão nas minhas... aqui na minha cidade eu consigo exportar tranquilamente. E é o que a minha usina aqui consegue também produzir, assim. Ela consegue produzir aí não muita coisa, né? Ela consegue... ó, ela tá produzindo agora aqui, tá? 16 megawatts, tá vendo? Então eu exporto 14 ali e o resto eu uso na nossa cidade, tá? Tá fantástico. Quando eu expandir a nossa rede elétrica, pessoal, quando eu fizer mais usinas, tá, de carvão, usina eólica, hidrelétrica, eu pretendo fazer, tá, um monte de coisa, aí a gente vai vender mais e mais energia, né? Porque quanto mais a gente produz, mais a gente consegue exportar lá, tá? Vamos dizer aqui, ó, 209 mil de álcool, 87 mil de roupa, 87 mil de roupa, galera, e 85 mil de comida. Vamos fixar nesse número aqui, ó, 87 mil de roupa, tá? 87 mil de roupa. Esse ano, importação, galera, o que eu importei de produto químico? 51 mil de produto químico. Ou seja, a roupa, ela me dá lucro, tá? Mesmo eu importando produto químico, ela me dá lucro. É um lucro aí de 20 mil, tá? No mínimo. Então, vale a pena, tá? Ainda mais que o cultivo, acredito que a gente não vai mais precisar. Não sei, cara, gasta muito, né? Gasta muito. Mas eu não me importo de importar um pouco de cultivo, tá? 105 mil pra... de cultivo, para a gente conseguir fazer toda a nossa roupa, álcool, né, comida, fora que eu poupo, né, eu poupo na hora de comprar, né, galera, na hora de importar, ó, eu vou poupar aqui, ó, na compra de comida e na compra de álcool também, né, e também na compra de roupa, né, vamos pegar aqui, ó, mês passado, quanto é que eu importei de roupa? Nada. Quanto é que eu importei de comida? De bebida? Nada. Quanto é que eu importei de comida? 2 mil, entendeu? Então cada vez a gente vai importar, a gente gasta menos com a importação. Eu prefiro importar o cultivo, tá? E fazer a nossa própria roupa, fazer a nossa própria comida e fazer a nossa própria bebida, porque assim a gente maximiza os lucros, né? Mas é isso aí que eu queria mostrar pra vocês. Nós vamos finalizando esse episódio por aqui, tá? Já ficou de bom tamanho. Eu vou continuar jogando em off aí, galera, pra terminar, tá? Essas nossas estradas aqui, eu pretendo terminar todas elas, tá? Todas essas estradas aí de...
que a gente está botando para fazer, e aquelas que eu não consigo, eu vou fazendo por mim mesmo, tá? A que o meu escritório não consegue, para não trancar meu trânsito, eu vou ir fazendo. E aí, pessoal, aí, no próximo episódio, a gente tá vai pensar já nas nossas próximas duas expansões. Eu não tô jogando o jogo mais muito na frente, então podem deixar aí nos comentários o que que vocês acham que a gente tem que fazer daqui pra frente. Eu tenho duas grandes expansões pra fazer aí, e todas elas vão envolver o seu... Na realidade são três grandes expansões, tá? E nós temos que planejar isso pra daqui alguns anos, né? Então, por exemplo, eu queria que quando a gente fechasse 10 anos de República, aqui em 1970, nós tivéssemos uma dessas expansões aí concluídas, tá? A primeira grande delas, e a menos cara de todas, é concluir a nossa indústria da construção, tá? O que que tá faltando na indústria da construção, pessoal? Cimento, tá? Produzir o nosso próprio cimento. Produzir os nossos painéis pré-fabricados, tá? Essas duas fábricas, eu tenho que encaixar elas aqui, ó, tá? Porque elas têm alimentação de cascalho, então eu vou ter que dar um... Eu vou ter que dar um jeito de tirar o cascalho, né? Daqui, ó, né? Eu não sei se essa daqui vai funcionar, eu vou tentar usar, tá? Azar, vou tentar usar. Tenho que tirar daqui. Acho que dá pra tirar daqui assim, ó, sei lá. E daí eu boto uma outra aqui e trago pra cá, e aqui eu acho que eu faço a indústria do cascalho e do cimento, tá? O cimento, eu alimento cimento aqui na nossa fábrica de concreto. Mas aí, minha gente, aí eu vou colocar um caminhãozinho aqui, ó, no nosso escritório de distribuição, tá? Pra lidar com essa questão aí do cimento, beleza? Ou eu, sei lá, faço uma linha independente aí. Pego o cimento na fábrica e trago pra cá, deixo ali. E mesma coisa no painel pré-fabricado, né? Eu acho que no painel pré-fabricado, pessoal, eu consigo tirar daí pela esteira de agregado seco, né? Essa esteira diferente aqui, ó. Onde é que tá ela? Tem uma aí, cara. Líquidos aqui, ó, granel seco, né? Eu acho que é essa daqui que carrega o cimento. É, exatamente. Eu consigo tirar da fábrica de cimento e direto coloco na fábrica de pré-fabricado. Eu poupo uma linha de caminhão, né? Porque aqui vai ficar ruim. Aqui eu não vou mexer, galera. Eu não vou... Eu poderia trazer por granel aqui e tal e tocar aqui pra dentro. Mas aqui vai tão pouco cimento, sabe? Então eu acho que eu vou fazer isso por caminhão mesmo, né? Vamos fazer isso por caminhão. Então, essa aqui é a primeira expansão, tá? Só que tudo isso gasta aço, tá? Tudo gasta aço. Mas não seria muito caro comprar o aço, ainda mais que a gente tá ganhando bastante rublos agora. Talvez não seja caro comprar o aço pra nós terminar, concluir essa parte aqui da construção, tá? Bom, gasta muito aço pra construir, né, minha gente? Então, a próxima expansão que a gente tem que fazer aqui na nossa cidade é a indústria do aço, tá? O aço eu tenho que tirar aqui de cima, tá? E trazer pra aqui para baixo, onde a gente vai ter uma planta de processamento do minério de aço, né? Eu vou precisar, então, de trabalhadores, eu vou precisar construir a indústria e também toda a malha ferroviária para a gente depois fazer o transporte desse aço aí para toda a nossa república e também para vender ele. Essa é a outra expansão aí que a gente tem que fazer. E a terceira que a gente tem que fazer, não nessa ordem, tá? E aí que vem a dúvida, o que que eu faço primeiro, é a expansão dos trilhos, cara, da malha ferroviária. Com a malha ferroviária pronta, eu posso exportar, por exemplo, madeira, eu posso exportar tijolos, eu posso exportar cascalho, eu posso exportar... carvão, tá? Todas essas coisas a gente pode exportar e também com... A gente vai poder fazer a exportação, então, do ferro, né? Só que isso gasta muito aço, né?
O ferro não, o aço, né, pessoal? Desculpa. Gasta muito aço. Então, talvez a prioridade seria fazer a indústria do aço primeiro, para depois pensar em expandir os trilhos de trem, né? Porque gasta demais. Essa é a minha dúvida. A gente vai começar a mexer nisso no próximo episódio, tá, pessoal? Agradeço a audiência de todos. Nos vemos na continuação da nossa aventura. Valeu!